Freestyle em 3, 2, 1. Então, deixa eu começar a fazer freestyle aqui com o Bonaparte. Tá ligado? Daqui a pouco você vai poder mostrar tua arte. Então dá pause, deixa eu fazer meus free. Tá ligado? De verdade, isso aqui é batalha de MC. Pode falar até que eu tô um pouco engasgado. Tá tranquila, macaco, macaco no versado antiga. Deixa eu fazer meus free mesmo se eu enrolar. Vai tá tranquilo, agora eu vou parar pra te escutar. Dá um pause, mano, aqui eu reinei. Bona batendo no macaco vai virar um filme do Blu-ray. Por isso que eu proceder. Pode pegar o vídeo do 90, baixa essa surra em HD. Por isso que eu faço flow. Toda vez que eu pego o mic, mano, é sério que eu dou um show. Mas como eu disse, mano, eu faço flow. Cê é da antiga, eu agradeço, eu tô representando porque você me ensinou. Ei, eu te ensinei, deixa eu te falar que cê ramelou. Vou baixar o vídeo e te contar que eu sou o editor. Vou editar essa porra e fazer acontecer. É a velha história que vai fazer cê perder. Edita, mano, na verdade eu mando à toa. Faz uma edição muito pra ver se aparece sua uma rima boa. Só desse jeito, mano, por isso que eu rejeito. Já que edite, eu vou te bater e vou aparecer no compilation. Deixa eu te contar, pra mim cê tá até viajando. Enquanto eu tava editando, eu vou conseguir ver a plateia gritando. Então não fala que cê não viu as minhas rimas. Na moral, faz um free bom e vem pra cima. Ah, mano, por isso que eu tô gastando. Você faz edição e faz rima. Sua rima é pior do que o muçulmano. Aí por isso eu falo que cê é noob. Cê quer fama, então bota lá Bonaparte no YouTube. Deixa eu te contar, moleque, agora eu vou te explicar. Eu não sou muçulmano e pra você é só Allahu Akbar. Eu vou explodir, o botão eu aperto. Cê não faz bom freestyle, eu tô esperto. Mano, na verdade a série é um debate. Allahu Akbar é o Bona, Allahu Akbar. Por isso que eu mostro falta de disciplina, a essência de rua mostrando qual que é a rima. Aê! Na moral, na moral, palmas, palmas, caramba! É isso mesmo, que batalha resposta. Então vamos votar, sem mais delongas. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano Bonaparte. Quem acha que deu Bonaparte, faz barulho! Já! Quem discorde, acha que meu mano Macaco MC levou, faz barulho! Pra confirmar, hein, porque tá parelho. Macaco MC! Bonaparte! Bom, levanta a mão para a Bonaparte aqui. Para a Bonaparte. Aí, demorou, baixou, baixou. Levanta a mão para o Macaco MC. Porra, meu. Tá parelhinho. Bora, eu entro nessa resposta. Deixa a mão estendida para o Macaco MC. A minha esquerda. Vou começar desse lado aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 29, 30, 30. O cara tá coçando o cabelo. É, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40. 40 votos para Macaco. Macaco? 40. Macaco, nova geração não dobra fit. Mas o fio ainda é caro, o fio ainda é caro. Quem acha que deu? Bonaparte, a minha direita. Levanta a mão, Bonaparte, direita, Bonaparte, Bonaparte. Vou começar da mesma localidade. Segura esses 40 votos, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Espera. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 votos, família. Cadê? Geral, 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 logo puxa. Bem. E quem tem flow? Vai passar! E quem não tem? Vai morrer! Ei, e quem tem flow? Vai matar! E quem não tem? Vai morrer! Quem
ei, ei, quem tem flow vai matar. Eu que sou o Bonaparte, mostrando como é que eu faço, represento minha arte. Você que é o macaco, mano, não se envolve. Cada macaco no seu galho, meu galho aqui no N9. Tá vendo? Você tá gesticulando, falando na minha rima. Por isso que eu vou te gastar, falando na minha rima, atrapalhando minha vez. Você é da antiga, que eu saio rap das antigas, que me ensinou a respeitar. Deixa eu te contar, moleque, você sabe como é que eu faço o meu free, ei. Esse freestyle seu, moleque, por favor, sai daqui. Porque eu te conto, porque esse freestyle é muito das antigas. Essa do macaco velho na árvore, moleque, já mudou minha vida. Ei, eu te conto que esse papo seu, você vacilou. Não conseguiu fazer um freestyle, moleque, pra mim se separou. Deixa eu te contar como é que faz. Olha a surpresa, ei. Eu tô com baralho, ei. E as cartas na mesa, ei. Mano, por isso que eu faço isso, por isso percebeu. Olha só como é que eu falo que quando o Bonaparte rima, ele prevaleceu. Sabe qual que é o engraçado, mano? Por isso que você percebeu. É que você é macaco, eu que sou ruim, eu sou certo, então esse planeta é meu. Engraçado, nego, deixa eu te explicar. É sempre a mesma história. Teve um macaco e macaco ele já quer virar. Olha só, no freestyle, moleque, você vacila. Seu Bonaparte não tenta transformar em gorila. Mano, eu não sou macaco, por isso que eu falo que eu vou te gastar. Eu sou tipo Vinícius Júnior, ele ser tão racista, mas eu não paro de bailar. Aí, tá dando como que é? Mano, por isso que a rima chama. Eu sou tipo os caras que faz show e quando eles tá dando papo, uma banana. Deixa eu falar, moleque das antigas, nós fazia um bagulho doido e embrasava os bailes. Ei, você faz a sua dança, mas você não lançou no freestyle? Você mostrou que não tem dicção, você pagou foi de vacilão. Faz o freestyle, vamos ver se me leva no terceiro aí, seu cuzão. Ah, te levo no terceiro, já tá perdendo, vai levar um vlog. Aproveita que você editou, eu faço assim e você faz o TikTok. Aí, tá vendo como é que é, mano? Eu vou gastar sem baça, não é TikTok, eu sou VK, TTK, lapa. Ei, deixa eu te contar uma história, moleque, e agora você só rabela. Ei, falou de mim e agora você mete dança. Olha, só que sequela, ei, falou que eu tava editando e olha, o papo virou. Você falou que eu tava editando e tá me pedindo agora, porra, de um favor. Quer que eu edite pra você? Não. Bate palma, bate palma, bate palma, mano. Ó, tem alguns fazendo não, tem alguns falando terceiro. Então vamos de votação? Tem que ser unânime, a gente tem que respeitar. Mas quem gritou terceiro, vota na pessoa e vota com vontade que acontece. Quem finalizou esse segundo round foi a minha esquerda, meu camarada macaco. Quem acha que deu macaco, faz barulho! Já! Quem discorda e acha que meu mano Bonaparte merece o terceiro round, faz barulho! É isso mesmo, terceiro round na casa. Vamos que vamos, DJ Chapola, solta aquela! E aí, eu queria pedir, galera, vocês que estão ao redor, chega aqui mesmo, vamos juntar aqui na frente, fazer uma vibe massa aí pros MC. Nós sempre fica em pé lá, galera. Muito chega aí, vamos chegar aqui na frente, passar aquela vibe massa. Yeah. Certo? Uhum. Chapola! Vai soltar aquela pedra. Esse não. Esse. É clássico, é trágico? Esse não é trágico. Você acha que é trágico? Eu acho que é. Não é, ué. Então chega aí, chega aí, chega aí, chega aí. Chega aí, chega aí. Geral com a mão pra cima, vem. Quem vem puxar é você, vem. Só tem duas opções. Você vai escolher. Vai morrer. Eu chegar encaixando na base pra poder contar um pouco da minha história, nego? Não adianta você tirar, que com certeza você não vai tirar minha trajetória, nego? Quero ver o que você vai fazer comigo aqui no terceiro, nego? Tá fudido comigo agora, o bagulho ficou doido pra você. Pra você poder entender que eu faço meu freestyle, com certeza eu não ganho pra perder. Quando eu faço meus free, você tem que entender que é sempre assim. Essa rima é boa, me lembra o Leia assim.
Você tá falando que tá contando a sua história, mano. Eu vou admitir que toda vez que eu venho pra batalha eu já tô cansado de escutar a escola pra foi dormir. Tá vendo como é? Mano, por isso que é sério que eu falo que eu enfrento. Lembrou da letra do Lê assim? Porque o macaco vai ter um pé com o meu macho com o meu rachixe dentro. Deixa eu te contar, agora qual que é? Você paga de dois e você mete o pé. Quer falar demais, cê desrespeitou. É nova escola e a escola te amedrontou. Deixa eu contar como é que é, neguinho. Cadê o rachixe? Cê tem? Então salva um pra mim. Eu quero ver qual é que é. Moleque, suas rimas não saem lesa. Alguém, por favor, me dá uma seda. Pera aí, mano, por isso que eu falo. Por isso que, mano, a rima renova. Aqui apertar rachixe pra você. Cê tá velho pra caralho. Seu pai não ensinou a comprar sua própria droga. Mano, por isso que eu falo. Por isso que o verso aqui é longo. Tá parando lá ainda nessa escola. Então pega sua bola. Ei, deixa eu te contar um pouco aqui, neguinho. Você quer tirar? Cadê o rachixe? Então você não botou pra mim? Quer falar do meu pai, da minha família? Com certeza você vacilou, não respeitou a minha quadrilha. Neguinho, meu pai não decidiu a fumar. Tá vendo como é que você supera até os seus versos, meu amigo? Na verdade eu vou além. Não falei da sua família e não falei do seu pai. Eu só falei do filho porco e sujo que ele tem. Olha só como eu falo. Tá tentando meu primeiro que eu rima há pouco tempo. Tô rimando há 7 anos, se for é no seu lugar. Deixa eu te contar pra mim, o tempo que cê rima não me importa. O que importa é que eu chego no palco e com a pé na porta. Deixa eu te contar que olha que é. Moleque do freestyle, cê não mantém o firmamento de pé. Mano, na verdade, sério que você fica no quase. Que chega com dois pés na porta. Você tremeu as suas pernas quando chega na minha base. Porque o canal é favelado, mano, acabou. Então por isso que eu falo a rima é tática. Tinha até perdido tempo, é porque a sua que você levou foi muito curta e rápida. Ai, na moral, palmas para a bandeira! Boa, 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 boa! É isso. Sem mais delongas, quem finalizou foi a minha direita, meu camarada Bonaparte. Quem acha que deu Bonaparte, faz barulho! Já quem escolhe, acho que meu mano Macaco me se levou, faz barulho! Bonaparte para a próxima fase. É isso, vamos, é isso, é isso, família. Muito lindos, muito lindos. Muito